Edit, para mim, é uma das escolas que acho que teve um papel fundamental nos últimos anos no mercado, porque tem ajudado a desmistificar um bocadinho aquilo que é a palavra digital. Uma escola que foi um bocadinho pioneira nisto tudo, a aproximar-se das agências e do mercado de trabalho. As universidades e alguns cursos mais teóricos formam as pessoas de uma forma, se calhar, um bocadinho menos prática do que as pessoas que saem aqui da EDU. Não duvido que essa é uma das grandes mais-valias da escola, é o facto de trabalhar com tutores que não são académicos, mas sim profissionais, com capacidades académicas, ou seja, de passar conhecimentos aos alunos. A EDIT tem em contacto com o trabalho, tem a ver com os tutores, tem a ver com o facto de estar em contacto com o mercado, isso para nós é importante. Eu acho que as escolas são muito focadas em trabalhar as ferramentas e muito pouco focadas no que é que nós vamos criar, o que é o mercado de trabalho. E o que é que as agências criam para as marcas. E a EDIT tem feito esse trabalho do contexto real. Para mim é, em primeiro lugar, um aval de qualidade, quase que um carimbo que atesta que aquela pessoa, independentemente de a conhecer, já demonstrou uma curiosidade pela área e optou por uma das escolas que tem maior reputação no mercado, portanto só por aí já é um bom sinal. E depois é a possibilidade de, uma vez que somos todos tão próximos, conseguir rapidamente obter referências acerca daquela pessoa. A EDIT é uma escola focada no ensino digital e em áreas próximas deste. Tem desde o Digital Marketing, o Digital Interaction Design, o UX Design, o Front-End Development, o Digital Account e o Mobile Development. Estas são as áreas mais importantes, ou seja, onde está o nosso foco, mas naturalmente depois, em conjunto com a oferta formativa que temos restante, como os workshops e ações pontuais que fazemos, como os eventos e industry sessions, no fundo criamos um mix de temáticas próximas das áreas referidas, mas que também procuramos tendências e digamos, novos caminhos a percorrer. Os alunos levam daqui quatro coisas fundamentais. Primeiro, o conhecimento, que eu divido em dois, conhecimento explícito e implícito. Conhecimento explícito, que é algo que tu absorves, lês um livro, tens uma aula e percebes o que é que as coisas são. Conhecimento implícito é, eu sei aplicar esse conhecimento que eu absorvi. Portanto, essas são as primeiras duas. A segunda é a rede de contactos que levam. Temos tido a felicidade, enfim, isto dá algum trabalho também, de ter uma equipa de tutores na EDIT. São pessoas que são líderes de indústria, cada um na sua área, muito especificamente. Portanto, os alunos já têm um acesso privilegiado aos próprios recrutadores. E na parte do networking levam um segundo valor, que são os seus futuros colegas. Acho que o que a EDIT me ofereceu foi, sem dúvida, o contacto com todas aquelas áreas que fazem parte do digital, ou seja, todas as disciplinas fazem parte do digital e que eu não tinha conhecimento. Para mim, o digital acabava por ser muito o que vemos no Facebook, muito social media, na realidade é muito mais do que isso. Tem um conjunto de áreas que estão transversais a digitais e a EDIT isso ensinou-me. A escola ouve a indústria, porque uma escola que forma pessoas que a indústria não precisa, não está a fazer um bom serviço a ninguém. E eu acho que a evolução tem sido essa, o esforço da EDIT de perceber o que é que nós podemos dar de valor para quem vai tirar uma formação, formações que são pertinentes, que são skills que o mercado precisa e que o mercado absorve, por outro lado, elevar a qualidade da indústria. Isso é uma coisa que todas as indústrias precisam, que alguém que faça esse drive que alguém que faça o drive do crescimento e de fazer subir a bitola. A média tem que estar mais alta. Mas gosto muito de associar a palavra missão à EDIT. Há aqui uma missão, há um propósito por trás. Portanto, essa é a palavra que eu mais gosto de associar aqui à escola.